câmera ruim. Eu acho que se fosse eu teria ficado cagadíssima. Eu acho que várias pessoas devem ter visto fogo assim acontecer naturalmente. Oi, galera, nós fomos reacender uma fogueira. Pessoal, a gente tá reacendendo a fogueira aqui, gente, que ela apagou. Olha aí, gente. Tortura. Pessoal, conseguimos reacender a fogueira aqui, pessoal. Depois de tanto custo. Ó, o Igor fala que ele conseguiu. Eu que saí desesperadamente por madeira. Ele só saiu apagando a fogueira. A fogueira apagou 3 vezes, gente. Ah, gente. Fui, galera. Tchau. Amanhã eu mostro mais.